para esclarecer a relação existente entre a saída do Egito e a ceia pascal, o guia levanta agora os alimentos cerimoniais, um de cada vez, e explica o que cada um significa. Este é o ponto alto da refeição dos antigos judeus. Este é o ponto alto da refeição dos antigos judeus e continua a ser o para nós, os novos israelitas. Note-se que o cordeiro era sujeito a muitas exigências rituais, cheia de significado profético. Por exemplo, vocês não se sabe se sabia, mas o cordeiro deveria ser macho, sem defeito, assado em espeto em forma de cruz, com uma vara penetrando toda a sua extensão e outra separando os pés dianteiros. E nenhum osso deste cordeiro que era levado à mesa deveria ser partido. Por isso, quando nós dizemos a Jesus, quando olhamos para a cruz, dizemos: é o cordeiro de Deus. Ele disse: é o cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Jesus também não recebeu, costumava aos mortos, para ver se estavam mortos depois dos crucificados, partir os ossos, vocês sabiam. Mas a Jesus não partiram os ossos, somente meteram uma lança do lado, onde brotou sangue e água. Por isso Jesus assemelha-se a este cordeiro. Portanto, o cordeiro é apresentado, o guia vai levantar este cordeiro e vai perguntar aos seus filhos, aos membros da família. Todos vão perguntar ao papá qual é, então, o significado do Pesach, se diz, hein? Pesach. Vamos, perguntem todos. Qual é o significado do Pesach? Pesach significa o cordeiro pascal que os nossos antepassados sacrificaram ao Senhor em memória daquela... Oh, meu Senhor Jesus Cristo! Para a circuncisão.
são os dias da semana. 6 são as partes da Mishna. 5 são os livros da Tora. 4 são as mães de Israel. 3 são os patriarcas. 2 são os sábios da lei. 1 é Deus, o Senhor do céu e da terra. Todos de pé, então. Vão pegar o suporte. Como já foi servido o quarto cálice, vocês vão erguer o vosso cálice e vão descer todos juntos. Bendito seja tu, Alá.